Caminhava pela praia com pensamentos distantes, alheia aos 2 filhos que habitavam seu futuro. Ao longe, à sombra de uma castanheira, o namorado, que talvez já fosse marido sem o saber, observava seu caminhar. As crianças do futuro fizeram silêncio para que a mãe usufruísse de sua quase ínfima solidão. Pela areia, sentia um leve torpor provocado pelo mormaço abafado da manhã. O brilho de um sol encoberto fazia os olhos desejarem se fechar e o corpo almejar descanso e prazer. Deixou a água tocar seus pés. A água fria convidava ao despertar. Seria possível, pela temperatura da água, renascer, recuperar ânimo e forças para existir em futuro. Entrou no mar. A ausência de ondas daquela enseada deixava a água em um balanço acolhedor e inebriante. Deixou-se conduzir. Caminhou até que a água tocou seus seios e então podia soltar o corpo e se equilibrar com os braços abertos e os pés no fundo do mar. Deu as costas para o oceano e olhou para o namorado na areia, mas não o viu. Seus olhos apenas seguiram na direção de costume, sem, no entanto, processar a imagem. Estava absorta. Inclinou levemente o tronco para trás e viu o céu sobre si, sobre o mar, sobre tudo. Foi quando aconteceu. Mais que um simples torpor, o eu se apagou. Sensação medonha e irresistível. Seu corpo derretera no mar, diluíra-se, e cada uma de suas moléculas compunha agora o oceano, os peixes, o planeta e o céu. Percebeu-se como parte integrante de um todo, percebeu-se todo. Ela era tudo e tudo era ela. Experimentou a paz. Naquele momento de perda total de si, poderia temer morrer, um afogamento. Mas a morte não havia. Não havia perdas nem danos. Apenas plenitude, totalidade. Era a natureza. Ficou ali, na eternidade daquele momento por horas, dias, séculos, quiçá uma era inteira. Que importa o tempo, essa confusão que criamos para regular a vida? Caminhava pela praia com pensamentos distantes, alheia aos 2 filhos que habitavam seu futuro. Ao longe, à sombra de uma castanheira, o namorado, que talvez já fosse marido sem saber, observava seu caminhar. As crianças do futuro fizeram silêncio para que a mãe usufruísse de sua quase íntima solidão. Deu as costas para o oceano e olhou para o namorado na areia, mas não o viu. Seus olhos apenas seguiam pela na areia, direção de costume, sentia um leve sem, no torpor entanto, provocado processar pelo a mormaço imagem. abafado da Estava manhã. absorta, O brilho de um inclinou sol levemente o tronco para encoberto trás fazia e os viu olhos o céu desejarem sobre si, se fechar sobre o mar, e sobre o tudo. corpo almejar Foi quando descanso e aconteceu. prazer. Deixou a água tocar seus pés. A água fria convidava ao despertar. Seria possível, pela temperatura da Deu as água, costas para o renascer. oceano, olhou para o namorado na areia, mas não o viu. Seus olhos apenas seguiram na direção de costume, sem, no entanto, processar a imagem. Pela Estava areia, absorto. sentia um leve torpor Inclinou provocado pelo levemente o mormaço tronco abafado para da trás manhã. e viu O céu brilho abrir de um sobre si, sol encoberto sobre o mar, fazia os olhos sobre tudo. desejarem se fechar e o Foi quando corpo aconteceu. almejar descanso e prazer. Deixou a água tocar seus pés. A água fria convidava ao despertar. Recuperar ânimo Seria e forças possível, pela para temperatura existir da em água, futuro. renascer. Entrou no mar. Recuperar ânimo e forças para existir em A futuro. ausência de ondas daquela Entrou no mar. enseada deixava a água em um balanço acolhedor.
inebriante. Deixou-se conduzir. Caminhou até a água, tocou seus seios, e então podia Naquele soltar o momento de corpo perda e se total de si, equilibrar com poderia os braços temer morrer, abertos um e os afogamento. pés no fundo do Mas a mar. morte não havia. Deu as Não havia costas perdas para o nem oceano danos, e apenas olhou plenitude, para o namorado na areia, totalidade. mas Era não o viu. natureza. Seus Ficou olhos ali, na apenas seguiram na eternidade direção daquele de momento, costume, por horas, sem, no dias, entanto, séculos, processar a imagem. quiçá uma era Estava inteira. absorto. Que importa Inclinou o levemente tempo, o essa tronco para confusão trás que e viu o criamos para céu sobre regular a si, vida? sobre o mar, sobre tudo. Foi quando aconteceu. Sensação medonha, irresistível. Seu corpo namorado derretera no mar. Diluiria. Caminhava pela praia com Cada pensamentos uma distantes, das alheia moléculas aos dois Mas filhos que que um habitavam simples seu futuro. torpor, o eu se Ao apagou. longe, Sensação aços medonha como uma e casca irresistível. grande, Seu o corpo namorado, derretera no mar, que talvez já fosse diluíra-se. marinheiro, sem o E saber, cada uma de suas observava o seu moléculas caminhar. compunha agora o Crianças do oceano, futuro os fizeram peixes, o silêncio para que planeta a e mãe o céu. usufruísse de sua quase Percebeu-se ínfima como solidão. parte integrante de um todo. Pela areia, Percebeu-se sentia naquele um leve momento de torpor perda provocado total, pelo ela mormaço era tudo abafado e da todo. manhã, o brilho Ela de um era. sol encoberto, Experimentou a paz. fazia os olhos desejarem se fechar e o corpo almejar descanso e prazer. ficou ali Deixou a água na tocar os seus eternidade pés. daquele momento por horas. A água fria Naquele cuidava momento de perda ao total despertar. de si, poderia temer morrer, A água um fria afogamento. convidava ao Mas a despertar. morte não havia. Seria possível pela Não havia temperatura da perdas água nem renascer, Mais que um recuperar simples ânimo e torpor, forças o eu para se este apagou, Era sensação natureza. medonha Ficou ali na recuperar eternidade daquele ânimo e momento, Seu forças corpo por para horas, derretera no resistir mar, séculos, diluíra-se, cessar uma e era cada A uma de ausência de suas ondas moléculas daquela compunha enseada agora o oceano, deixava a Essa água em um confusão que balanço criamos para equilibrado regular a e vida inebriante. Deixou-se percebeu-se conduzir. como parte Caminhou até integrante que a de um água todo, tocou os seios. percebeu-se todo. Caminhou Ela até era que a água tudo tocou e seus tudo seios e era então podia ela. soltar o corpo Experimentou e se a equilibrar paz. com os braços abertos e os pés no fundo do mar. Deu as costas para o oceano e olhou para o namorado na areia, mas não o viu. Seus olhos apenas seguiram na direção de costume, sem, no entanto, processar a imagem. Estava absorta. Inclinou levemente o tronco para trás e viu o céu sobre si, sobre o mar e sobre tudo. Foi quando aconteceu. Mais que um simples torpor. O eu se apagou. Sensação medonha e Caminhava pela praia com pensamentos mais que um distantes. simples torpor. E aos dois O eu se apagou. filhos que habitavam Sensação medonha sombra de uma sensação castanhola medonha aberta e a irresistível. que talvez fosse marido sem Mais saber, que um simples torpor. observava O eu se apagou. Sensação medonha e irresistível. Seu corpo derretera no mar, diluíra-se, e cada uma de suas moléculas compunha agora o oceano, os peixes, o planeta e o céu. mais que um simples torpor. Percebeu-se O eu se como apagou. Sensação Percebeu-se medonha como e parte irresistível. integrante de um todo. Seu corpo Percebeu-se derretera tudo. no mar. Ela era tudo e tudo era ela. Uma de suas Experimentou a moléculas paz. compunha agora Naquele o momento oceano, de perda os total de peixes, si, o planeta e o poderia ter, percebeu-se como parte integrante de um todo. Percebeu-se naquele tudo. momento, Ela era tudo e tudo era ela. naquele momento de perda total de Mais si, que um simples poderia torpor, temer o eu morrer, se apagou. um afogamento. Sensação Mas a morte não havia. irresistível. Não havia perdas, nem Seu corpo danos. derretera no mar. Apenas plenitude, Diluíra-se. totalidade. Era a natureza. Cada uma de suas Ficou ali na moléculas eternidade compunha daquele agora momento, o por oceano, horas, os dias, peixes, séculos, o quiçá, planeta e o céu. uma era inteira. Percebeu-se Quem como importa o parte tempo, integrante de um essa todo. confusão. Percebeu-se todo. Quem importa o tempo, Ela era tudo, essa confusão que tudo criamos era ela. para integrante de um todo. Percebeu-se todo. Ela era tudo e tudo era ela.